Como você pode ver, comer ovo faz muito bem. Por isso, selecionamos três receitas rápidas e práticas que vão além do ovo frito ou cozido. Vamos lá? Para a primeira receita, nós vamos cozinhar os ovos por 15 minutos, cortar ao meio, retirar a gema e aí mistura uma colher de maionese, sal a gosto e cheiro verde e coloque de novo a mistura dentro do ovo. Fica uma delícia! Agora, para a segunda receita, nós vamos fazer um ovo frito no micro-ondas. Quebre o ovo em um pires, adicione sal, coloque outro pires para cobrir o ovo, leve ao micro-ondas entre 1 e 2 minutos. Essa foi rápida, né? Por último, nós vamos fazer ovos assados com tomate cereja. Unte uma bandeja com manteiga. Com cuidado, adicione os ovos sem que a gema se disperse. Adicione os tomates cortados ao meio, sal, orégano e a pimenta. Asse a 200 graus de acordo com a sua preferência. E bom apetite!